Então vamos lá, eletro da semana, sempre seguindo nosso roteiro de nove passos de interpretação de eletro que a gente mostra no curso de eletrocardiografia cardio cardiopapers e no nosso manual de eletrocardiografia cardiopapers. É, primeiro passo aqui um paciente que chegou pra gente com um ambulatório de valopatia. Digamos que não tivesse grandes dados em relação, não veio o prontuário, o paciente não sabe dizer muito bem com a valopatia, sabe que tem alguma coisa na mitral, certo? Não sabe as medicações que usa e aí traz esse eletro para você. Então o primeiro ponto que a identificação é isso, então, certo? Uma mulher de 50 anos com voopatia mitral. Ok. Segundo ponto, a gente tem que ver a padronização. A gente já falou sobre isso. Padronização, a gente pode ver, por exemplo, por aqui. Eu vou dar o zoom, vocês vão ver que tem aqui N e 25. O N quer dizer que cada. Cada milivolt equivale a, a 10 quadradinhos, né? e o 25 quer dizer que ele corre a 25 milímetros por segundo. Então, a padronização é normal. A outra forma da gente ver a padronização é olhando esse retângulo aqui do lado, que eu vejo que o retângulo ocupa mais ou menos 10 quadradinhos de altura. né? Então, mostra que está na padronização normal, ou N. Beleza. Primeiro e segundo ponto, ok. É... Terceiro ponto agora, a gente tem que ver ritmo e frequência cardíaca. Para ver se é ritmo, a primeira coisa é a gente vê se é ritmo sinusal, né? Então vamos procurar a onda P, é positivo em D1 e AVF para começar a brincadeira. Aí olha, cadê a onda P, né? Já começou a ficar estranho. Então não tem onda P na né? verdade. A gente vê uma irregularidade da linha de base. Vou ver aqui em AVF, ó, a linha de base fica ali tremendo, tal, mas não tem onda P bonitinha, tal. Então o que é o que é? Eu estou com um elétron que não tem onda P clara, tem só umas oscilações de linha de base. O ritmo é completamente irregular, a gente pode ver aqui em D2, né, como entre cada intervalo que é, é, complexo QRS muda totalmente né, o intervalo entre eles a hora de estar tá mais perto, a hora de estar tá mais longe, enfim. Então, isso aqui é um ritmo de fibrilação atrial. Ô Eduardo, mas fibrilação atrial, você pode ver essas oscilações de, de linha de base? Pode, com certeza. Ó, vê aqui D2 também, ó, fica oscilando a linha de base, você vê que não é aquela linha reta, né? Então, você pode ter sim, isso aí o pessoal chama até de onda F minúsculo, né? Onda F de FA, para diferenciar da onda F maiúscula, que é da, da, do flutter, né? Beleza, então isso aqui é um FA. Ok, e aí como é que eu faço para ver a frequência cardíaca? A gente já tinha visto em outras, em outras discussões, quando o ritmo é regular, é super simples, né? Eu tenho que ver a distância entre um QRS e outro, por exemplo, aqui em V3, aí conta a quantidade de quadradinhos, aí divido 1.500 pelo número de quadradinhos, ou 300 pelo número de quadradões. Mas isso não funciona se for ritmo irregular. Aí qual é o macete para ver ritmo irregular? Esse aqui, ó. eu vou pegar o D2 longo inteiro, e vou contar a quantidade de quadradinhos de complexos QRS que tem. Que nesse caso vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então eu tenho 14 complexos QRS ao longo do D2 longo. E daí? E daí que esse D2 longo, a gente sabe quando está na padronização normal, 25 milímetros é, mm por segundo. Resumindo, esse D2 longo ele vai durar 10 segundos. Certo? Ou seja, se eu quiser saber a frequência cardíaca, 10 segundos né, vai ser um sexto né, de, de um minuto, obviamente, né? Então, é só multiplicar por 6. 14 vezes 6, se tem 14 batimentos em 10 segundos, vai ter vezes 6 isso em 1 um minuto. Então, 14 vezes 6 vai dar 84 batimentos por minuto. Ou seja, a gente tem o um FA, e esse FA está com a frequência cardíaca... É, controlada a resposta ventricular. Né? Possivelmente o paciente está usando alguma medicação né, que segura essa frequência, enfim. Ok. Quarto ponto, onda P. E aí complica, né? Como é que eu vou ver onda P se o paciente tem tá em FA? Né? Então não tem como a gente dizer nos detalhes da onda P, mas tem uma aceita interessante. Paciente que tem FA é, permanente, né? Digamos que se paciente já tivesse aqui um eletro prévio, um FA tal. Então, paciente que tem FA permanente. Quase sempre vão ter sobrecarga de atrito certo? Então, tirando o caso de uma FA aguda, paroxística, a gente pode pensar que FA não é igual, mas é sempre similar eu pensar que o paciente tem sobrecarga de esquerdo, principalmente se essa FA for de longa duração. É, o principal aí seria a FA permanente, que a gente chama de aquela FA que você desistiu já de, de reverter. Vamos para frente. O ponto 5 seria intervalo PR, mais uma vez não vai ter como eu avaliar, né? o paciente está enfiar, não tem onda P, se não tem onda P, não tem intervalo PR. E aí a gente vai para o sexto ponto, que é a avaliação do complexo QRS. A avaliação do complexo QRS, o primeiro ponto que a gente vê sempre é o eixo está fisiológico, aí tem aquela regra de 1 um segundo que a gente ensina no curso. Olhei para D1 e D2, não está negativo, está fisiológico. Então o eixo que é Resta fisiológico, mas vamos ver onde é que ele está direitinho. Para saber onde é que está direitinho tem que procurar a derivação de taíso. Então, se eu for ver aqui em AVL taíso tá em AVL, Vê, ó. ele é positivo e negativo, basicamente com a mesma intensidade. Né? Então, taíso tá em AVL. E daí se tá em AVL? Aí vamos só lembrar: né? se a gente fizer aqui a roda, para ver onde é que está o eixo, o D1 estaria aqui, né? é o zero grau, o AVL está aqui. Aproximadamente, que é menos 30. Ok. Se está iso em AVL, está a 90 graus de AVL. Então, poderia estar tá 90 graus para esse lado ou 90 graus para esse lado. Obviamente, se está fisiológico, está positivo de D1 e D2, ele vai estar tá aqui nesse quadrante de baixo. Então, vai estar tá a 90 graus daqui. Então, 90 graus menos 30 vai ser exatamente em mais 60 graus. É onde está o eixo do QRS. Mais 60. Certo? Lembrando que se tiver nessa área verde aqui inteira, tá fisiológico, até menos 30. Okay? Então, é fisiológico de boa. Vamos para frente. O que mais? Eu tenho alguma área inativa aí, presença de daqui é patológica tal Não tenho. Olha aqui, derivações periféricas, as precordiais não tenho. A progressão da R está de boa? tá de boa. Vai subindo aqui. E aí, normalmente em V3 ou V4, a onda R fica mais ampla do que a onda S. Isso acontece aqui em V4, está de boa. Eu tenho grandes é, alterações aí que surgiram sobre carga de ventrículo esquerdo, de forma grosseira, um Sokolov. Um Cornell, é, Ron Estes, esses critérios mais clássicos de forma positiva para sobrecarga de ventrículo esquerdo não tem. Mas peraí, Eduardo, tem uma coisa ali no segmento ST e onda T, a gente vai comentar daqui a pouco. Segura aí. Mas não tem uma, uma alteração clássica aí de sobrecarga de ventrículo esquerdo ou de ventrículo direito. E aí, tudo bem. Vamos agora para os pontos 7 e 8, que são justamente segmento ST e onda T. Aqui a gente tem alteração, sim. Então, se a gente for ver aqui principalmente V4, V5 e V6, vejam só o que, é que a gente tem. A gente tem um infra-DST, certo? Eu tenho esse formato aí, onda T negativo e me dando com infra, um aspecto meio diferente. O que é, que é isso? Pois é, aqui é que está o ponto interessante do, do elétron. certo? Então, quando a gente tem infra DST, tem várias alterações que podem causar a infra DST. Possivelmente mais frequente que a gente vê em ambulatório é sobrecarga de ventrículo esquerdo, certo? Mas tem outras causas, pré ventricular pode causar, bloqueio de ramo esquerdo, uso de digitálicos, paciente retiro de marca-passo, enfim. E aqui, justamente, a gente tem um aspecto típico de uso crônico de marca-passo. Se a gente for ver aqui V5, por exemplo, a gente tem um... Aí meu desenho também aqui não vai ajudar muito, não, mas dá pra... <laughs> vai dar para entender. Você tem um complexo QRS depois você tem um infra de ST e você tem um aspecto mais ou menos assim do segmento ST onda T isso aqui é o que a gente chama de aspecto em, em colher de pedreiro ou pá de pedreiro enfim bigode salvador dali, tem várias formas que o pessoal fala, mas é justamente se você botar aí no google pra ver uma colher de pedreiro é mais ou menos alguma coisa assim tem um cabo de madeira aqui e aí ele faz alguma coisa como isso, ou algum aspecto nesse sentido então, se você for ver aqui em V5 esse segundo, que é o primeiro e segundo que é RS, está bem claro esse aspecto, certo? Como se fosse realmente de uma colher de pedeiro, que a gente chama. Isso fala muito a favor de que intoxicação digitálica? não, não é intoxicação digitálica. Isso aqui é impregnação digital. O paciente que usa digital a longo prazo, é, não é com um dia que isso vai aparecer. Então, você pode pensar na, no paciente usando cronicamente o digital nesses casos e é importante por quê? porque às vezes o paciente não sabe dizer o que é que toma no ambulatório. Mas aí chega, olha, doutor, tem alguma coisa na mitral. E esse paciente aqui é um de mitral, tem alguma coisa na mitral. E tem esse aspecto aqui de segmento ST, você fala, opa, a senhora, não usa digoxina, não? E aí você já, já pergunta para o paciente. Então, sempre pensar nisso. Não é de intoxicação digital Intoxicação é classicamente, vai ter o quê? O paciente, clinicamente, vai ter xantocromia, pode ter sintomas gastrointestinais, enfim. E no eletro, é típico alguns tipos de arritmia, como taquicardia atrial, com bloqueio AV variável, cardia bidirecional, ventricular bidirecional, enfim. Então, aqui a gente tem essa alteração de segmento STT. Que sugere bastante uso digital e, de fato, a paciente estava em uso digital. E o último passo seria o 9, né, que é o, o intervalo QT. Muito complicado a gente avaliar em FA, porque, para avaliar em FA, como o, a distância entre o complexo QRS e outro muda muito, a gente teria que fazer uma média de vários batimentos para calcular o QT médio, enfim. Lembrando que, um detalhe bem importante, que o QT. No paciente que usa digital, é uma causa clássica de QT curto, na verdade, né? Tem duas causas que a gente tem que saber de QT curto, assim, que dá para ver na prática. Uma é hipercalcemia. Às vezes você pega paciente com hiperfára primário, cálcio lá em cima tal. Alteração clássica é QT curto. Eu tenho um desse, depois a gente pode discutir. E outro também é uso digital. Mas, resumindo, o paciente que tá em FA, a avaliação do, do intervalo de QT já fica um pouquinho mais mais complicado. Mas, é você olhando aqui, Grosseiramente aqui em V6, não chama atenção um QT longo, você vê que ele está menor do que o intervalo, metade do intervalo entre um complexo QRS e outro com o intervalo RR, então não chama muita atenção. Então, resumindo, essa letra aqui, os dois pontos que chamam mais atenção são ritmo de FA, com a frequência cardíaca controlada, e esse aspecto do segmento STT, que sugere bastante uso crônico de digital. Até a próxima.